Ontem a gente viu que os filmes eles têm uma pequena classificação, que é aí quanto à localização, ao tamanho, à sensibilidade e à embalagem, né? A localização, primeiro ele pode ser intrabucal, extrabucal ou dosimétrico, né? Que eu falei para vocês que a gente vai entender um pouco melhor essa questão de intra e extrabucal quando a gente estudar a disciplina de radiologia odontológica, né? Que é utilizada lá. A gente vai ver os intrabucais, que é aqueles que a gente coloca dentro da boca, né? Então, são os filmes intrabucais. Os extrabucais, né, são fora da boca. E os dosimétricos são os mais conhecidos, né? São os mais comuns, né? São os especiais, na verdade, assim. Que os dosimétricos são aqueles que ficam dentro dos dosímetros, né? Na verdade, eu digo que é mais comum porque eles não são feitos para ser de dentro ou fora da boca. Lembra do dosímetro que eu falo para vocês que a gente utiliza para a gente ir pro estágio? Ele é um classificado como um filme, né? Assim, radiográfico, mas ele vai medir a radiação, né? Então ele vai absorver radiação. Então ele fica classificado aí como um filme dosimétrico, né? Então o intrabucal a gente coloca dentro da boca. O extrabucal é um filme aí que a gente vai ser, né, de qualquer parte aí fora da boca, e o dosimétrico é aquele que a gente pode medir aí a radiação. Aí ele pode ser classificado quanto ao tamanho, né, que eu expliquei para vocês ontem, que nesse método convencional a gente tem aí os chassis, que é sobre o que a gente vai continuar falando hoje. Né? Se eu vou fazer uma radiografia de uma parte do corpo aonde eu não preciso utilizar um filme muito grande, eu utilizo aí um menorzinho, porque é necessário utilizar um filme radiográfico daqueles bem grandão que dá para eu pegar um tórax todinho, sendo que eu vou fazer o raio-x da mão? Não, né? Eu vou estar estragando o filme radiográfico à toa. Então, a gente faz aí essa distinção, né? Então, se eu vou fazer uma radiografia da mão, eu utilizo um filme radiográfico menorzinho. Se eu vou fazer do braço, um pouco maior, e assim por diante. Então, quanto ao tamanho, a gente tem 10 tamanhos diferentes de filme radiográfico aí nesse método convencional. Aí, quanto à sensibilidade, que quanto ao tempo, né? Quanto maior o tempo e a temperatura, né? Mais rápidos são os filmes. E quanto à embalagem, né? Eles podem ser simples ou duplos. E a gente falou sobre imagem latente, né? Que eu falei para vocês que quando a radiação ela entra em contato com as substâncias presentes no filme radiográfico, né? Que passa pelo corpo e entra em contato com o filme radiográfico, já fica presente, né? Já forma uma imagem, só que ela não é visível, né? Para ela se ser visível à nossa vista, ao nosso olho, ela precisa passar pelo processo aí, né, de revelação. Essa imagem que não é visível, a gente pode estar chamando ela de imagem latente. Tá? Então, se eu perguntar lá na prova de vocês, né, que imagem é essa aí que quando passa a radiação interage com o corpo depois de passar pelo corpo interage com o filme radiográfico, mas a imagem é formada, mas não é visível, é a imagem latente. E a gente viu também ontem, né, sobre os cuidados que os filmes radiográficos precisam, né? A gente viu que os cuidados eles precisam ser tomados desde a fabricação do filme radiográfico, né? Ele não pode ter contato com a luz, por exemplo. Então, desde a fabricação, o filme ele tem que ser fabricado aí no escuro, né? Então, até para ser vendido, ele é vendido aí pelo peso, né? Porque
Para saber a quantidade de filmes que vem dentro da caixa, os fabricantes fazem isso através do peso, né? Porque não tem como ver, é tudo, né, no escuro para não velar os filmes radiográficos, tá? Quando esse filme chega, né, no seu destino, nas clínicas, nos hospitais, aí existe mais alguns fatores aí que a gente tem que tomar cuidado, né? A questão da umidade do local onde ele vai ser armazenado, né? Ele não, a questão da temperatura, as caixas, né, não podem ficar umas em cima das outras, como se fossem livros, né, um em cima do outro. Tem que ficar aí, como nessa imagem, um ao ladinho do outro, para que não amasse, não quebre, né, não dobre, né? Todos esses cuidados têm que ser tomados aí, tá? Lembrando que não pode ter água, o local não pode ser úmido, não pode ter vazamento, tá? Nenhum tipo de substância química pode entrar em contato com essas caixas para não causar nenhum tipo de danificação nos filmes radiográficos, tá? Vocês estão conseguindo me ouvir, gente? Eu tô, professora. Tá. Aí ontem a gente terminou falando aí, eu acho que a gente terminou nos ecrãs mesmo. A gente falou sobre os ecrãs de reforço, né? Os ecrãs de reforço, eu falei bastante sobre as características deles, que nada mais é do que, o nome já tá falando, né? Um reforço aí para diminuir a desfocagem por movimento. Quando o paciente tá lá, é claro, a gente pede pro paciente não se movimentar, né? Para a imagem não ficar borrada, não ficar tremida. Só que até mesmo os batimentos cardíacos do paciente, a respiração do paciente, tudo isso é movimento, né? E acaba interferindo um pouquinho, é normal. Então, os ecrãs de reforço vêm aí, né, para melhorar aí, né, a questão da imagem. Melhora aí o brilho, o contraste, ajuda aí a reduzir a dose, né, no paciente. E esse ecrã, né, ele está presente aí dentro do chassi, ou que a gente chama também de cassete, que é sobre o que a gente vai falar hoje, tá? Os ecrãs aí, ele tem a base de poliéster, uma camada refletora, uma camada ativa e a camada protetora, né? E aí ele tem as características de ter fósforo, componente de fósforo nele, né? A substância que tem aí no ecrã, tá? Então, ele tem aí três categorias, né? De acordo com a velocidade dele, que a gente falou ontem. Os ecrãs mais lentos, médios e rápidos, tá? E a imagem, deixa eu já colocar aqui. Aqui. Eles ficam dentro do chassi, tá? A gente tem que ter o cuidado com isso, que, como eu falei ontem, de estar sempre cuidando, por quê? O chassi, já vou iniciar o assunto de hoje. O chassi é essa caixinha aí, onde o filme radiográfico vai dentro, né? Onde ele fica bem vedado para que a luz não entre, né? Um recipiente aí de plástico, um plástico duro, né? Onde a gente transporta o filme radiográfico aí da sala de exames até a câmara escura, né? Então, a gente tem essas presilhas aqui, ó. A gente abre. E dentro ele é revestido com um ecrã e o filme radiográfico vai aí dentro. Então, a gente carrega o chassi, né, o cassete, que ele, como ele também é conhecido, vai, realiza o exame do paciente, tira, leva para a câmara escura, faz o processo de revelação do filme radiográfico. E aí, se a gente for fazer outro exame, carrega de novo, ou seja, pega um filme radiográfico limpo, coloca aí dentro, fecha, veda direitinho, leva para a sala de exame e fica nesse processo. É por isso
que, como eu estava falando para vocês, no método mais moderno, né, o digital, economiza tempo. Por quê? Você não tem que estar pegando o chassi na sala de exames, levando para a câmara escura, tirando o filme, fazendo o processo de revelação, carregando o chassi novamente, levando para nada disso. Dispara a radiação, aparece direto no telecomputador. Não ficou legal? É uma questão de posicionamento do paciente, não tem como melhorar a imagem no computador. Vai lá, posiciona o paciente de novo, em 2 minutinhos você já tem uma outra imagem. Nesse método aí, não, né? A gente tem que fazer todo o processo de novo, tá? Aí a gente tem dois lados no chassi, tá? A gente tem um lado que fica voltado para o tubo de raio-x durante a realização do exame radiográfico, ou seja, o lado que fica mais próximo do corpo do paciente, né? Que é feito de um material mais rígido, tá? Radiotransparente. E esse lado de trás, né? Que fica ao lado das presilhas aí, tá? Então ele tem duas faces, uma interna e a outra externa, tá? A face externa é o lado posterior do chassi, aonde fica as presilhas, né? Onde a gente fecha o chassi. A face interna, né? Onde fica aí a folha de chumbo, responsável aí por absorver a radiação secundária, né? Quem lembra o que que é radiação secundária? Alguém? Ninguém? Nada? Vocês não sabem ou têm vergonha de falar, gente? Então, entendi. O que é radiação secundária? Vocês não sabem ou têm vergonha de falar? Não. Cilda. Oi, professora, pode repetir? Eu não estou ouvindo direito, não. A internet está cortando direto. Que é radiação secundária? Ô, professora, a radiação secundária é a radiação que escapa, vamos dizer assim, do raio-x, na hora que a gente está vendo. Isso, a gente pode chamar de Falando radiação. mais aqui. A gente pode Isso, falando chamar de mais radiação particular. espalhada. Isso. Isso. Radiação secundária ou radiação espalhada, isso mesmo, né? Então a gente tem um chassi aí, a face externa e a face interna. Aí a gente vem para os tipos de câmara escura, né? Dependendo do tipo de processamento, de como que a gente vai revelar essa imagem, né? Quando a gente fala em revelar, é fazer com que apareça, lembra aquela imagem latente, a imagem já está existindo, só que a gente não visualiza. Quando a gente passa pelo processo de revelação, é que ela vai aparecer. E aí a gente tem duas formas, né? Dois tipos de câmara escura para fazer esse processamento aí. A gente tem a câmara molhada e a seca, tá? Então, a câmara molhada é aquela que tem o processamento manual do filme radiográfico, né? É feito lá dentro de uma sala toda escura, com os tanques onde você tem que mergulhar o filme radiográfico. É realmente molhada, você tem que mergulhar nos tanques contendo os químicos e tudo mais. A seca é o processamento automático do filme radiográfico, né? Que é realizado lá dentro da processadora, como se fosse aquela impressora gigante que eu falei para vocês, tá? Contém os químicos também, porque não é um método digital. Só que o processo acontece dentro da processadora. A gente não tem que mergulhar o filme, né? Esse processo acontece lá dentro da processadora. Então, nós temos esses dois tipos de câmara escura, tá? Por que que, mesmo esse processo acontecendo dentro da processadora, a gente considera câmara escura?
Porque para o filme entrar na processadora, a gente precisa tirar ele de dentro do chassi, né? De dentro do cassete. E para isso, a gente precisa estar dentro de um local escuro. Então, a gente entra na salinha com o cassete, tira o filme de dentro do chassi, e aí a gente vai ter um orifício, né? Um buraquinho lá, onde a gente vai colocar o filme radiográfico e vai cair direto dentro da processadora, tá? E aí o processo vai acontecer lá dentro dela, tá? Então, é a molhada e a escura. Questão de prova, tá? Tipos de câmara escura, seca e molhada. E aí, a gente tem alguns quesitos aí para uma câmara escura ideal, né? Então, uma câmara escura ideal, ela tem que ser ampla, né? Ela tem que ser a prova de luz. O que é a prova de luz? Não pode entrar luz, ela tem que ser realmente escura, bem escura, a gente não pode enxergar nada, né? Tem que ser bem ventilada, né? No caso, a gente tá escura, é tudo fechado, mas a gente tem que conseguir respirar. Então, por exemplo, se for um local, né, uma cidade, um local que seja muito frio, tem que ter aquecedor. Se for um local muito quente, né, tem que ter ar-condicionado. Então, tem que ser um local confortável para se trabalhar, tá? Tem que ser amplo, né, para que tenha os tanques lá com as soluções, com os químicos, e que a gente consiga trabalhar de maneira segura. Tem que ter exaustor. O que é exaustor? São os equipamentos para renovação do ar, porque a gente está trabalhando com os químicos. Então, o químico é prejudicial, né, para a nossa saúde, para os nossos pulmões. Então, o exaustor faz esse processo aí de renovação do ar, né? Então, ajuda aí, tá? E essa questão de climatização, né? Região fria, aquecedor, região quente, ar-condicionado, né? Tem que conter a mesa de trabalho, né? E lembrando, sempre limpa e organizada, porque você tá no escuro. Se você tiver uma mesa bagunçada, como é que você vai trabalhar com a mesa toda bagunçada? No escuro, né? Então, você tem que manter sempre a mesa arrumada, ampla, para que quando você entre, você vai trabalhar praticamente de olhos fechados, só no tato. Então, você tem que lembrar onde que tá cada coisa, a organização tem que ser primordial, tá? Então, para a gente manipular os filmes radiográficos no escuro, né? Lá dentro da câmara escura, a mesa tem que ser ampla para a gente não estar esbarrando em nada, derrubando as coisas, e tem que estar tudo organizadinho, tá? A única iluminação que tem que ter dentro da câmara escura, né, é a luz branca, que é a normal, né, de teto, que a gente vai ligar apenas quando a gente não estiver fazendo, né, o nosso trabalho de revelação do filme radiográfico. Quando for para limpar a sala, né, arrumar a mesa. Então, é a luz normal, a luz branca comum de teto. Não pode ligar, estar ligada durante o processamento, né? Então, o interruptor tem que estar numa posição aonde você saiba onde ele está e não corra o risco de você ligar ele acidentalmente, ou seja, ele não pode estar próximo da onde você fica manipulando o filme, porque você não pode, né, ali no escuro, tá manipulando o filme, virar pro lado e esbarrar no interruptor e sem querer acender a luz, aí você vai velar o filme. Quando eu falo em velar o filme, o que que é velar o filme? Estragar o filme. Quando o filme radiográfico ainda não revelado é exposto à luz, ele fica esbranquiçado, ele é velado, não pode, tá? Então, o interruptor tem que ficar próximo da porta, longe da bancada, para que você não acenda a luz acidentalmente. E a outra lâmpada que tem que ter na câmara escura é a lâmpada de segurança, né? Que é aquela lâmpada vermelha, que eu acho que foi, ou foi a Alicilda ou foi a Leonie que tava falando sobre ela, que tinha lá na visita que elas fizeram, que no começo parecia que não servia de nada, mas depois a vista foi se adaptando e até que dava para enxergar alguma coisinha com a ajuda daquela lâmpada de segurança, né?
E aí a gente tem alguns equipamentos necessários dentro da câmara escura, né? Que é para a gente trabalhar. Então, o que que precisa ter para o nosso trabalho dentro da câmara escura? A mesa manipuladora, né? Uma mesa onde vai ter as embalagens dos filmes para a gente estar colocando eles no chassi ou removendo, né? As colgaduras, o que que é colgadura? Como se fosse uns clipezinhos para a gente estar, como se fosse pregador de roupa, né? Para a gente estar pregando lá o filme radiográfico, né? Termômetro, quando é utilizada a câmara escura do tipo molhada, tá? Que tem que ver a temperatura das soluções. Cronômetro, né? De novo, quando é o tipo de câmara escura molhada, que a gente tem que mergulhar o filme, né, nos tanques lá com os químicos, tem o tempo certinho. Então, existe aí a necessidade de utilizar um cronômetro para ficar o tempo correto, necessário, tá? É necessário estufa de secagem das radiografias. Então, quando a gente molha as radiografias nos químicos, depois que acaba todo o processo, essas radiografias elas ficam úmidas e elas precisam ser secadas, né? Então precisa também de um espaço com um varal, a estufa de secagem e um varal para essas radiografias ficarem que nem roupa mesmo, penduradinhas lá secando, né? Porque se a gente manipular elas, pegar nas radiografias com elas úmidas, vai ficar a marca do nosso dedo lá nelas e vai estragar, tá? E o exaustor, né? Como eu tava falando para vocês, não pode ter janela na câmara escura, tem que estar tudo escuro, né? Então, para a renovação do ar, é necessário que tenha o exaustor para a gente não ficar respirando os químicos, tá? É muito importante. Além do dispensador de chassi, né? Que é para a gente movimentar eles dentro da câmara escura, e os tanques de processamento, que é onde a gente vai ter os químicos, né? Um tanque para tá a água, um tanque para o revelador, um tanque para o fixador. E esses tanques de processamento, eles têm que ter um tamanho adequado, porque o filme ele precisa caber dentro desse tanque sem que ele encoste, né, nas paredes do tanque. Então, o tamanho dele tem que ser adequado, né, para que não entre, o filme não entre dobrado nem nada disso. Tem que ser um tamanho assim bom, tá? Outra coisa, a água que é utilizada para lavagem dos filmes, ela tem que ser renovada sempre, tá? Não pode deixar a água lá suja, né, que a gente utiliza água para retirar os resíduos dos químicos. Então, sempre tem que estar renovando essa água, tá? Então, a questão da ordem dos tanques é meio que relativo. Por exemplo, eu costumo relacionar isso mais com a área da radiologia odontológica, porque é uma área que ainda se utiliza muito a questão de revelação molhada, né? Quem é esquerda, por exemplo, né, é canhoto que fala, pode organizar, por exemplo, na hora da revelação de filmes intrabucais, pode organizar de forma assim, da direita para a esquerda. E quem é destro, né, quem escreve com a mão direita, organiza os potinhos com os químicos da esquerda para a direita. Então, a organização, né, vai aí de como que a pessoa trabalha. O importante é que a ordem de mergulhar o filme nos tanques seja a correta, né? Então, o importante é que seja mergulhado na ordem correta, tá? E para que isso aconteça, é sempre bom que os tanques, no caso das câmaras escuras, né, de filmes grandes, quando a gente está falando do método convencional, eles estejam sempre no mesmo lugar para que tenha aquela rotina e a gente não mergulhe no tanque errado acidentalmente, tá? Então,
Sempre é bom o tanque estar sempre no mesmo lugar para que a gente, em vez de colocar no revelador, por exemplo, que é o primeiro que a gente tem que mergulhar, a gente não coloca primeiro na água. Aí a gente estraga todo o processo. Então, aquela questão de rotina é muito importante para isso, né? Para a gente estar acostumado e não fazer nada errado por acidente, tá? A questão da lanterna de segurança, né, que eu tava falando para vocês. É uma lanterna aí que ela tem uma cor meio alaranjada, que na verdade a gente enxerga meio que vermelha, né? Ela é de baixíssima intensidade e ela não vai afetar o filme, né, quando ele fica exposto, tá? Então, quando se tem suspeita de que essa luz, né, essa lanterna de segurança, ela não tá adequada, dá para fazer aí um teste, vamos dizer assim, né? O que que é feito? Dá para abrir um filme aí, como se você fosse revelar uma radiografia, né? Só que você vai deixar o filme exposto somente até a metade, para ver se aquela luz não tá velando o filme, né? Deixa até a metade. Depois você coloca para na processadora para revelar. Aí você vai observar quando sair da processadora se o filme na parte que você deixou exposta essa luz, essa lanterna de segurança, se o filme saiu estragado, vamos dizer assim, né, velado. Se ele sair danificado, significa que essa lanterna de segurança ela não tá, né, bem, não é configurada, ela não tá aí nos padrões, né? Ela está danificando os filmes, tá? Isso aí tá dentro de um dos controles de qualidade que é feito, tá? Outro controle de qualidade que é feito aí é essa questão de você faz uma radiografia de referência. O que que é isso? Faz uma radiografia onde os parâmetros estejam muito bons, posicionamento bom, com a imagem boa, brilho bom, contraste bom, tudo assim bem bacana. E aí essa radiografia fica no negatoscópio, né, que é esse equipamento onde a gente liga a luzinha e a radiografia fica lá. E ela é chamada de radiografia referência, aonde você vai fazendo mais radiografias e para você saber se a sua radiografia tá com os parâmetros bons, você compara com a sua radiografia referência para ver se o brilho, o contraste está parecido com a sua radiografia referência. Se não tiver, né, tem que dar uma melhorada nos parâmetros, tá? E aqui eu deixei para vocês, né, o processo de revelação, tá? Qual que é o processo correto, a ordem correta? Como eu já havia falado, é somente isso que eu vou cobrar para vocês. Qual é a ordem correta? Primeiro, você vai fazer a revelação do filme radiográfico, né? No método convencional. Aí é feito o banho de parada, então é a lavagem intermediária. É tipo para o banho de interrupção. Você vai interromper a revelação. Isso no caso da revelação manual, tá? No uso da câmara molhada, tá? Faz a revelação, aí tem o banho de interrupção. Depois tem a fixação. Usa aí o fixador, o químico. Depois lava o filme em água para poder tirar os resíduos do químico e depois faz a secagem. Essa é a ordem correta para se revelar um filme radiográfico. Na apostila de vocês tem todo o passo a passo para quem quiser ver. Passo a passo, coloque tal coisa e tudo mais. É assim, tal etapa, tem tudo bem bonitinho. Mas isso eu não vou cobrar de vocês. A única coisa que eu vou cobrar é isso aqui. Por que que eu não vou cobrar de vocês? Como que é passo a passo? Como eu já falei, volto a falar. Esse é um método que não praticamente não se utiliza mais, de estar mergulhando o filme nos tanques e tudo mais. O que ainda tem, que pode ser que vocês ainda entrem em contato,
é com a câmara escura seca, que é com a processadora, que mesmo assim, né, vocês não entram em contato com esse processamento manual de filmes, vocês não vão ter que mexer com o químico em si, tá? Então, o que eu vou cobrar de vocês aí é somente saber a ordem para se revelar um filme radiográfico, tá bom? Entenderam? Aí a gente tem aqui o que é cada um desses processos, né? De revelação. O processo de revelação é aquela parte de transformar a imagem latente, que é aquela imagem que ela não é visível, em uma imagem visível, né? Na imagem permanente, aquela que a gente vai conseguir visualizar. A fixação é de fixar, né, os cristais lá no filme radiográfico. Então é fixar mesmo a imagem lá no filme para a gente conseguir ficar visualizando ela, tá? No processamento manual de filmes, são essas cinco etapas que eu deixei para vocês. Qual que é a diferença do processamento manual de filmes para o processamento automático, que é na processadora? Essa segunda partezinha aqui, ó, o banho interruptor, somente, tá? No processamento manual tem o banho interruptor, que é quando você revela o filme, joga lá no químico, né, de revelação, e aí você faz o banho interruptor, que é para parar a revelação. Essa é a pequena diferença, tá? E na processadora automática, tudo isso vai acontecer dentro da processadora, daquela impressora gigante lá, tá? Isso não quer dizer que não vá utilizar os químicos, vai. Você vai colocar água dentro, né, dos recipientes, coloca água, vai colocar o químico no recipiente também, de origem, vai colocar o revelador, só que você só vai fazer isso quando você colocar o filme, a processadora puxa ele e vai fazer todo o processo sozinho lá dentro. Você não vai ter que tirar o filme de um canto e colocar para o outro. Tudo isso vai acontecer automaticamente, tá? E por último, eu tenho aqui alguns erros, né? Vamos dizer assim, que pode acontecer nesse processamento desses filmes radiográficos. Então, a gente pode ter uma radiografia subrevelada, ou seja, pouco revelada, né? Aonde a gente tem uma radiografia aí com uma revelação deficiente, né? Então ela fica aí com algumas com as partes escuras no filme, né? Com um cinza mais escuro, o contraste dela aí fica reduzido. Uma radiografia super revelada, né? É aquela que tem aí as partes brancas do filme, que era para estar mais branquinha, fica acinzentada. Então chama-se super revelada. Temos também a radiografia subfixada ou uma radiografia pouco fixada, tá? É uma radiografia aí que tem a fixação deficiente, aonde as partes que era para ser transparente do filme radiográfico fica meio esbranquiçada, né? Porque tem no filme radiográfico a gente tem parte que fica mais escurinha, tem parte que fica branquinha e tem as partes que ficam transparentes. Nessa radiografia que tem o problema de pouco fixada, a parte que fica que é para ser transparente, fica meio esbranquiçada, tá? Radiografia com impurezas, né? As radiografias com impurezas são aquelas aí que pode ter alguma sujeirinha, né, no tanque de lavagem, ou a água tá suja e na hora de você lavar, lava na água suja e seca com alguma impureza, né? Então acaba ficando aí com a impureza grudada no filme radiográfico. Mal lavada, né? Quando você lava ela, o nome já tá dizendo, de forma inadequada, e aí fica os resquícios aí dos componentes químicos, né? Fica aí com o odor característico do químico, tá?
O mosqueado radiográfico, né? Quando a radiografia fica aí com aspecto granulado, né? Pode ser aí uma questão aí da interação da radiação com o ecrã, né? Então, por isso que tem que estar fazendo a limpeza do ecrã e fazendo todo esse cuidado aí, tá? E os artefatos, tá? Os artefatos é a questão de manusear os filmes radiográficos com as mãos limpas, né? Limpar o ecrã direitinho, não deixar sujeira, né? Quando a gente vai chamar o paciente para realizar o exame, se ele tiver utilizando alguma roupinha com um botão, um clipe, alguma coisa assim, né? Prestar atenção, a radiografia pode aparecer com algum artefato, né? Isso aí pode ser considerado artefato. Ou quando o filme radiográfico fica exposto por muito tempo, tudo isso é característico de artefatos, tá? E é isto.